E a massa crescendo, gente. O pão 100% integral, com açúcar mascavo, farinha integral, gente. Olha aí, ó, da receita, aquele receitas caseiras. Olha, nós metendo marcha, já cresceu, gente. Vamos tacar no forno agora. E vocês vão arrancar com vocês do forno. Vou fazer até live hoje, então hoje é domingo. Gratidão aí, ó. Ó, vamos tirar. Tire pra fora, QB. Tire. Tire pra nós mostrar pra ele. Mete marcha, mulher. Vamos tirar pra fora pro nosso seguidor. Eita, bagaceira. Aqui em casa, gente. Aqui, família. Aqui em casa, ó. Ó, daquele confeiteira. Eita, bagaceira. Tudo ao vivo, hein? Vai, quer, desce pra ele. Desce pra ele estar ao vivo. Agora, gente, de sábado à noite, dá um pause aqui que ela foi, tá quente, ela foi pegar um pano. Olha o cheiro disso, gente, olha. Pão 100% integral, que cheiroso, gente. Ele é tão bom quanto o normal. Eita bagaceira, gente. Eita, tá estralando aqui tudo, tá quente o negócio. E ao vivo, olha o cheiro. Ô, tá bom na bruta, gente. É do tempo da nossa avó esse negócio. Pão, essa receita aqui, só aquela receita caseira pra fazer, gente. Ela fica em destaque aí no meu canal. Olha aí, ó. Bruto, bruto. Deixa eu ver o bruto, velho. Eita, brutalidade. Açúcar mascavo, farinha 100% integral. Vai, ó. Quentinho, gente. Eu vou pegar e comer uma banda toda desse bicho. Ó esse miudinho aqui pra nós já testá-lo já, ó. Deixa eu pegar a manteiga ali, só o pão aqui. Aí, ó, manteiga bruta aí, ó. Manteiga bruta aí, ó. Pra derreter aí. Manteiga bruta. Ô, bicho quente, cheiroso. É tudo ao vivo aqui, gente, ó. Manteiga pura, não é margarina não, gente. Não indico margarina pra ninguém não. Aí que aquele já vai fazer aqui o esquema. Deixa eu passar pra lá, B. Vou passar pra lá agora. Não tá ao vivo não, né? Tá gravando, né? Ih, que bonito. Passa a manteiga num bicho desse aí pra nós já pôr pra derreter ao vivo aí, B. Segura aqui pra mim. Pra não passar manteiga. Não deixa aparecer a sua mão aqui, ó. Parece o pão. Parece o pão. Vou passando. Aperte ele. Aperte ele pra nós ver a manteiguinha. Deixa eu dar uma foto.